E aí, pessoal, beleza? Tô aqui pra gravar mais um episódio da minha campanha do Crusader Kings 2 com a dinastia Beaumont. E da última vez, vocês se lembram aqui que o meu rei morreu. Meu rei morreu. Faltando isso aqui, faltando 9 moedas pra eu criar o reino, pra chegar no limite que eu queria, ele acabou morrendo. Vê esse reizinho aqui, que tem 9 anos, que é o Aethelberht. E tem uma ameaça de uma rout contra o meu império. Só uma ressalva aqui, vocês devem estar percebendo que esse vídeo está saindo fora de dia, certo? Crusader Kings 2 geralmente eu só posto na quarta. Eu vejo toda semana muita gente pedindo mais de um episódio do Crusader Kings 2. E eu já tinha dito um tempo atrás, não dito, né, mas falado nos comentários, que no, semana que desse eu trazia. Se não me engano, eu já tinha falado. Não acostumem-se, tá? Com 2 episódios na semana. A não ser que eu troque aí a série principal, né? Mas aí também vocês vão saber. É, eu tô trazendo exclusivamente essa semana mais um episódio. Se der semana que vem, eu trago de novo. Se não der, não deu, tá? É que essa semana deu. Então eu tô trazendo aqui mais um episódio pra vocês, tá? Enfim, aproveitar que teve mais Crusader Kings 2, vamos torcer pra eu ter sorte. Vamos lá. Quando? Ó, dia 26 de fevereiro de 826, o carinha vai vir pra cima. E eu vou ter que estar preparado. Tenho que estar bem preparado aí pra briga. Então, eu não sei onde ele vai desembarcar, tá? Talvez ele não venha, como aconteceu daquele Viking lá. Eu esperei um ano e ele não veio, tá? Pode acontecer que ele não venha. Mas vamos ver, ó. Opa, apareceram mais Raiders aqui, mas eles estão saindo, eles estão indo embora. Eu tenho que ver quantos mercenários eu vou precisar contratar, se eu vou precisar contratar mercenários, tá? Chegando aí mais ou menos no dia 15 de janeiro, eu já chamo minhas tropas. E aí a gente segue em frente. Quando é que esse carinha nasceu? Ele nasceu no dia 28 de agosto. Legal. Ó, 14, 14, 15. Beleza. Para aí. Chama as tropas que eu vou precisar. Ah, como eu vou precisar. Todo mundo da minha capital. Eu não sei se eu vou ter soldados para combater essa rush, viu? Vai ser complicado isso. Eu espero que meus aliados me ajudem. Espero que os mercenários me ajudem. Eu só espero. Eles provavelmente vão atacar. Putz, eu não tenho tropas, meu. Eles vão atacar Northampton. Northampton não, eles vão atacar aqui o Ducado de Essex, né? Que tem 1, 2, 3, 4 condados. Ou seja, é metade do meu reino aí. Talvez. Enfim. Tá chegando. Vamos ver. O que que vai virar com esse cara? Se ele morrer, a rocha acaba, né? Se eu tiver. Aí é legal. Ó, deixa eu ver. Meus aliados vieram pra guerra? Lógico, né? Veio o rei da Escócia. E o outro rei também. A não ser que ele não seja mais meu aliado. Filho da puta, não é mais meu aliado. Era o pai dele. Ele morreu. A minha aliança era com o rei Galimanos. Não. Azar. Beleza, o cara me declarou guerra. Essa é a rocha dele? Ah, é só isso? Se for só isso, tá ótimo. Se for só isso. Vamos chamar mercenário. Só pra não perder o costume e pra não perder o negócio aí, como é que chama? Pra não perder a guerra, né? Basicamente. Que ele tem 1.600. Se eu tiver uns 2.000 soldados, ó. Esse daqui tem 1.800, ó. A banda lituana. Banda lituana, tem 1.800. Cadê? De Saxon Band, que eu costumo chamar. Tem 1.500. É mais barato. Não, ela não é mais. É, tá. Essa daqui é mais cara pra contratar. Chama, por enquanto, a banda saxã. Ou eu chamo a banda bretã? Não, chama a saxã. Tá, eu tô com 2.900 agora. Vamos lá. Pelo menos agora eu tenho grana pra aguentar. Vamos já tentar encarar os caras da Host. Eu já vou esperar eles antes de chegar no meu território. Espera aqui em York. Vamos lá. Isso, Escócia. Isso, Escócia. Vamos lá, vamos combater esses caras. Ó, eles já estão partindo pra cá. A guerra vai se dar na Notúmbria. Ou não. Enfim, vamos esperar. Ele tá indo para Cumberland. Cumberland. Quando ele aparecer aqui, eu quero ver onde ele vai. E eu quero encarar esse cara sim. Isso, ó, parou, parou. Ó, Marcus, ele é o cara. Vamos colocar esse aqui pra liderar. Aí o Marcus vai liderar aqui. E o Aethelred. Não, vai ser o Alfald. Ele vai liderar aqui. E esse cara, pra onde é que ele tá vindo? Ele vai chegar em Lancaster. Ele vai ter que passar por alguns ducados meus, certo? Então vamos recuar pro meu território. Porque se eu enfrento a batalha de uma forma defensiva, eu consigo vantagem no terreno. Vocês sabem disso, né? E aí as coisas vão ficar melhores para mim. Mas espera um pouco.
Vai, vem aqui pra Lancaster. Isso, olha a Escócia descendo pra me ajudar. Isso, você vai passar por Derby. E aí depende, se ele for pra Warwick ou pra Leicester, provavelmente ele vai pra Warwick. Não, ele parou aqui. Ele parou. O que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que atacar. A minha moral tá um pouquinho mais baixa, deixa essa moral subir um pouco. Tá? E aí eu ataco. Ó, mais um pouquinho. Sobe, sobe moral, sobe, sobe moral. Legal, já dá pra atacar. Esse cara não é da Host. Cara, que bom que a Host só teve 1.794 soldados. Eu já vou conseguir combater esse filho da mãe. Vamos lá. Isso! Escócia! Help me! Scotland! Oh! Arfald morreu. Não sei quem que era esse cara, mas... Que bom. Era um dos generais dele, né? Vamos dar uma olhada como essa batalha anda rolando aí. Isso aí, rei. Pequeno rei. Prove que ninguém pode mexer com o nosso reino. Ninguém. Nenhuma roxa desgraçada deve mexer com o nosso reino, hein? Vamos lá. É isso aí. Acaba com ele. Acaba com ele. Rebenta com esse desgraçado aí. Rebenta com ele. Vamos lá. Rebenta. Rebentou. Isso aí. 75%. Tá jogado, né, meu amigo? Já era. Já era. Vamos lá. Vou deixar você sumir de vista, não. Acabar com você. Vem cá. Onde é que você acha que você vai? Mais uma batalha de bandos mercenários. Ele vai vir aqui, ó. Pra onde eu vou também. Pra onde tenha inimigos é pra lá que eu vou. Vamos lá. Oh, opa. Você tá recuando pra... Ele tá recuando pra Irlanda. Ele tá recuando pra Irlanda. Quantos mercenários eu tenho? 1.405. Eu não queria dispensar todo mundo, né? Mas a Escócia tá me ajudando. Enfim, vai. Mantém um pouquinho. Esses caras aqui, vai. Vamos lá. Ele recua até o fim do mundo, cara. Eu não aguento uma coisa dessa. Vamos lá. Continua. A batalha... Isso! Isso! Ó, ele tá... 22 de julho, eu vou chegar aqui em 19 de julho. Acabou. Peguei ele aqui na Irlanda. Perseguição foi longa, hein? Perseguição foi longa. Tá aí. Acaba com eles na Irlanda. Vamos lá. Ireland. My Island. Futuramente a minha ilha. Isso. Foge. Foge. Foge mesmo. 183, 170. 100%. Acabou a Rush. Acabou. Offer peace. Com certeza vou oferecer paz. E você vai ser preso. Tá? Foi preso. Vai ficar preso. Nunca mais uma Rush contra mim. Debando esses mercenários, me fizeram perder muito dinheiro. Mais que eu ganho de novo. E vamos salvar. Salvar o jogo aí, porque tudo correu bem. Tudo legal. Ó. No ano de 826, a Rush dele durou só alguns meses. Olha, nem chegou a fazer 10 anos ainda, hein? Aethelbald. Como é que é o nome do meu rei? Que nem eu mais lembro o nome do meu... Aethelred. Aethelbert. Aethelbert. É, você. Nome puramente saxão. Gostei. Aí vamos demandar nossas tropas já daqui a pouco. Ó. Olha, eu já tô com 301 aqui de prestígio. É, talvez não seja tão complicado eu ganhar todo o prestígio que eu preciso, não. Enfim, voltando, eu já vou começar a fabricar algumas claims, beleza? Tá. Quem é esse cara? Kent. É meu vassalo. Ele gosta de mim? Ou não? Aí eu vou lá ajudar as terras dele. Gosta, gosta. Olha só, eu não posso deixar a terra dele ser saqueada. Então, peraí. Peraí. Vamos lá, vamos ajudar. Aproveitar que eu tô com as tropas, vamos ajudar aqui o nosso amiguinho. O meu amiguinho. Dono de Kent. Amiguinho da criança aqui. Dono de Kent? Não é dono de Kent, né? O carinha aqui do condado. Conde. O Earl. Isso. Esse seria o nome. Vai, combata. Combata os vikings. Combata esses caras aqui. Não pode saquear, não. Tá louco. Não vai saquear o meu amigo. Isso aí, beleza. Por enquanto é meu amigo. Debanda agora o exército. Legal. Tá tudo certo. Tudo na paz no nosso novo reino. E ótimo, é uma ótima oportunidade para eu fabricar claim. Ó, eu quero uma aliança com a França de novo. Só que o meu regente, ele não aprova. Meu, eu quero uma aliança com a França, cara. O que, que tem de errado com isso? Deixa eu dar uma olhada nos meus primos, pera um pouquinho. Tá, a irmã dele... Não, essa é minha irmã. Minha irmã gorda. Olha só meus primos. A Mary, a Pernetti?
Aí, ah, mas eles não são da minha dinastia. Esquece. Esquece. Tem que ver a irmã do meu pai aqui, ó. Essa aqui, ó. Isso. Pra minha prima. Ela não tá casada. Ela tem 28 anos. Vamos arrumar um casamento dessa menina. Não? Teocracia? Ah, tá. Quem que é o irmão dela? Não tá casado também. Teocracia? Onde é que vocês estão? St. Albans? Estão na corte do meu... Vai entender. Viraram tudo padre, freira. Só pode. Só pode. Ah, não é. Tá, eu não posso casar porque eles não estão na minha corte. Esquece. É verdade. Cruzeiro Kings 2, você não casa quem não mora na sua corte. Tá, eu não posso arrumar o casamento deles. Beleza. Entendi. Olha só meu domínio. Meu Deus do céu. Ah, é por causa da stewardship. Enfim, eu posso ter um domínio alto. Então o que eu vou fazer, gente? Vamos ver, vamos estudar onde vai ser melhor eu expandir daqui pra frente com esse meu pequeno rei. Ó, nós temos Lancaster, que tem dois pactos e nenhuma de aliança. Lancaster não, é o reino de Mercia, que dá pra expandir pra cá. Nós temos uma jogada talvez mais segura, que é Surrey ou Sussex, que pode ser aqui no sul, que vai ser muito fácil. Apesar que eles têm bastante pacto, hein? Aqui também. Mas é fácil tomar esses dois condados aqui, não vai ser complicado, não. É, ou eu posso expandir pra cá, novamente. Mas vamos tentar pegar prestígio conquistando os mais fracos primeiro. Ó, a gente fabrica uma claim. Ou será que não? É, vamos lá, vamos unificar aqui, porque eu tô... Fabrica aqui uma claim, a Surrey. E a gente já ataca o sul, já vai unificando essa parte do sul, tendo fronteiras com o Essex mais bem definidas. E aí fica tudo certo. Se eu conseguir fabricar claim antes dele fazer 16 anos, eu consigo... Como se diz? Consigo uma guerra já quando ele fizer 16 anos, né? Ele já vai conseguir expandir. Porque claims naturais eu não tenho. Ou tenho. Não tenho nenhuma. Nenhuma claim mesmo, né? Então, eu preciso fabricá-las, né? Forjá-las, consegui-las dessa forma. Vamos lá. Segue em frente. Muito pouca piedade eu tenho. Muito pouca. O ruim é que eu não posso mudar a lei nenhuma, né? Porque... Nossa, é uma merda depender de regente. O que aconteceu? Será que eu vou virar glutão? Não pode, né? Não, olha só, ele ganhou um tweet de Brave, de Bravo. É isso aí. Esse moleque vai ser bom, hein? Olha só. Só que enquanto ele não tiver herdeiros, eu não vou mandar ele pra batalha. Desculpa, eu não vou. Porque eu já fiz isso uma campanha minha. Eu tava jogando um Iron Man. E eu ia herdar um ducado. Mas que ducado que eu ia herdar? Eu era duque, né? Tava jogando de duque. Né? Histórias do Crusader Kings 2. Aí eu ia herdar um ducado. Era só eu ter um filho, né? E aí quando ele morresse, né? O meu rei morresse, a mulher dele, o filho herdava o ducado. Só que antes de ter filho, como ele era bom de batalha, eu mandei ele pra batalha, ele morreu na batalha. E eu acabei não herdando o ducado, né? Então... Eu não vou... E como aqui a dinastia não é grande, certo? Vocês veem aqui que elas têm apenas 11 membros vivos. Opa, ganhei dinheiro. Isso é bom. Como eles têm 11 membros vivos apenas, a minha dinastia aqui, eu corro risco de perder até o jogo. Então é melhor que ele não lute enquanto ele não tiver herdeiros. Para a segurança da campanha, eu vou precisar fazer isso, certo? Pelo menos a estabilidade já foi. Sem facções, agora eu posso falar. A estabilidade já foi recuperada, certo? Trocou o papo aqui, mas de boa. É, a maioria dos meus vassalos gosta de mim, por enquanto, né? Vamos ver até quando isso vai durar. É, esse é meu tio, ele, que não gosta de mim. Ah, ele, tá bom. Aí, fica aí, ó. Falar nisso, meu tio não gosta de mim, ele tem uma grande força aqui, ó. Pera aí. Cadê você, tio? Tio? Ô, tio, a Norfolk. Ele tem dois condados aqui, né? Tá, eu preciso tirar a força do meu tio. Então como é que eu faço? Eu mando meu Spy Master tirar ele da facção, certo? Ele não é meu vassalo mais poderoso, mas ele é perigoso. Porque se ele resolve fazer uma facção e alguém apoia, pode ser que tenha outra rebelião. Então vamos ficar atento quanto a isso. Falar nisso, eu tenho alguns prisioneiros aqui, ó, olhando. Ainda prisioneiros da época do meu pai, né? Tipo, o World Derby, ele tá preso. Já faz tempo, por causa daquela rebelião que ele fez no penúltimo episódio, certo? O Cuthbert, vocês devem se lembrar dele, no episódio chamado Tragédia e Revolta. Ele fez aquela rebelião e foi preso. Nós temos o Aetheric, que está aprisionado por 8 anos.
Tá, mas esses caras aqui não contam pra nada. Esse daqui seria perigoso, mas como ele tá na facção, ele não vai ter perigo nenhum. E eu não posso... fazer nada sem meu regente. Nossa, eu vou executar esse regente quando ele... quando ele for... quando eu for maior de idade. Não dá, mano. Sério. Mas beleza, ele já tem, ó. Vamos dar uma acelerada no jogo, porque não tá acontecendo nada. Não tem nada pra eu fazer, eu não posso declarar guerra. Não, vamos acelerar essa bosta aí pra eu virar maior de idade logo. Vai lá. Opa, eles estão em Lincoln. Vikings em Lincoln. Raiders. Raiders em Lincoln. O que, que eu faço então? Chama as tropas. Só as minhas. Tá? Esses daqui vão dar conta. Espero eu. Vai lá. Sai das minhas terras, seus malditos. Fora das minhas terras, agora. Silward, não, Marcus vai liderar. Marcus, o Silward depois. E depois o Aethred. Vamos lá. Expulsa eles aqui. Boa. É só mandar o exército que eles correm. O quê? O que aconteceu? Ah. Ele ganhou outro. Eu achei que alguém tivesse tentando matar meu rei e tivesse conseguido. Eu já tava freaking out. Eu já tava... caramba, é foda quando você lembra a palavra em inglês e não lembra em português. Eu já tava assustando aqui, achando que ele morreu. Mas não. Falar nisso, deixa eu salvar só pra não perder o costume. Vai lá. Brittenwalder. Salvar isso aqui. Eu pretendo ser o Brittenwalder ainda. É que as expansões deram uma travada. As expansões territoriais. Depois de Kent, o reino não mais se expandiu. Mas daqui a pouco eu pretendo expandir. Suffolk é de quem? Suffolk é do meu regente. E Essex é do Earl. O pai dele morreu? Nossa. O Earl de Essex morreu. Agora é um outro aqui. Mas tudo bem. Essas terras não são minhas. Vai, deixa ele saquear. Porque eu não... Vai, saqueei, filho. Acaba lá com isso. Porque eu quero ser maior de idade. Vamos lá. Ó, tá com 12 anos já. Tá com 12 anos. Faltam 4 anos aí pra ele ser maior de idade. Esperando a maioridade, né? É o que eu posso fazer. Cara, que bosta, meu. O quê? Ele, Billmund e... olha só, o meu tio. O pacto de não agressão com ele e com a outra foi rompido. Deixa eu dar uma olhada. Nenhum deles tá na minha corte, né? Mas olha quantos primos eu tenho. A Condessa... Condessa de onde? A Condessa de Worcester é minha prima, olha só. Nós temos aqui a Agatha... que ela é minha... meu Spy Master morreu. Vamos arrumar outro aí. Você. Aí, legal. Deixa eu dar um título honorário pra ele, só pra... ó, vai lá. Master of the Hunt. Você vai ser o meu Spy Master e o mestre da caça. Só pra você caçar os... as ameaças. Fechou. Bora pra Norfolk. É isso aí. Fechamos. Ouviu? Você tem uma boa habilidade aí, cara. Então você vai ser útil pra mim, beleza? Isso aí. Confia aqui, porque o rei, olha, já tá com 12 anos. Já tá aprendendo a governar. Tá chegando já na maioridade. Certo? E aí a gente, depois, vamos ver o que, que dá pra fazer aí. E tomando um negocinho rápido aí, porque eu preciso de batalhas, né? Porque eu preciso ganhar alguma guerra. Porque é a única forma que eu vou ter de juntar 1000 de prestígio pra seguir em frente, dominando tudo aí. E aí o negócio vai ficar muito louco. Vamos lá. Cara, esse meu chanceler, ele não é dos melhores. Sabe o que eu acho que eu vou fazer? Ele é meu regente, né? Ele é meu regente. Não, não é não. Não, ele só parece. É meio que irmão. Tá. Ele tem a cidade de Nottingham. Só que ele não é o melhor pra desempenhar essa tarefa. O melhor é esse cara aqui. É o Earl de Worcester. Que também gosta muito de mim. Menos, mas gosta. Mas ele é mais competente. Então, o que, que eu vou fazer? Eu acho que eu vou substituir o meu chanceler. Por quê? Porque o outro é mais chance de dar certo, né? Então, vamos voltar. Obrigado pelos seus serviços, tá? Porém, você será substituído. Pronto. Ele não, com certeza não gostou de ser demitido do conselho, certo? A gente vai olhar aqui a cidade que ele domina, de Nottingham. Ó, a opinião dele pra mim baixou 54. Porque foi despedido do conselho, mas tudo bem. Esse aqui aumentou pra 57.
E eu quero que você fabrique agora Clay na Surrey, tá? Porque olha a chance. Chance, ó, olha quanto que aumentou a chance da fabricação da Clay, tá? Muito, muito. Então vamos colocar o cara mais competente pra fazer o serviço aí, tá? O outro já tá velho mesmo. Daqui a pouco morre. Não tem problema, não. Vamos lá. Esse rei ainda tem muito pra viver. Esse meu rei aqui. Whitebert. 12 anos. Você vai ser rei mesmo, cara. Rei, rei. Não é... nem um idiota, não. Não é duque que mascarado de rei. Você vai ser rei mesmo. E é isso aí. Seguindo em frente aí, ó. Ó, 28 de agosto vai fazer 13 anos. Hoje eu chego na maioridade com esse cara, hein. Hoje eu chego na maioridade. É uma pena que o tempo tá passando e eu não tô conseguindo fazer muita coisa. Mas tudo bem, estamos no ano de 829 ainda. Tá? Se eu não me engano... chegar em Lincoln de novo. Se eu não me engano, o The Old Gods começa depois dessa data ainda. Ou seja, eu tô muito avançado. Muito. Ainda falta muito tempo. Eu tenho até 1453 pra eu conseguir fazer meu objetivo aqui, cara. É. Espero conseguir. Vamos lá. Quer dominar toda a Bretanha. Vocês sabem que o meu objetivo nessa campanha é dominar toda a Bretanha. Nós já vamos aí com 11 episódios contando com esse. E eu tô meio longe ainda. Embora uma boa parte da Bretanha aqui no sul já é minha. Olha só. Capturei esse cara, o chefe de Tust. Ah, eu vou deixar ele capturado, porque ele vive atacando eu aqui. Então vai, deixa ele capturado aí. Minha terra foi livre e agora aqui é essa que se ferre com a terra deles. Vamos lá. Isso aí. Siga aí, ó. 13 anos, hein, cara. Chegando aos 16 já. Oh, meu regente morreu. Que pena. Que pena que meu regente morreu. Oh, meu Deus do céu. Era meu steward ao mesmo tempo, né? Vai, vamos lá, ó. Aladdin. Tira os impostos aqui de Lincoln. Você. E quem que é meu regente agora? É você, você gosta de mim? Olha, esse cara gosta de mim. Então vamos lá, o regente. Ou era por causa do meu regente que eu podia ter aquelas terras, né? Então, né? Tudo bem. Eu quero depender de mim mesmo, não desses idiotas aí, mas tudo bem. Aí, vamos em frente. Só mais 3 anos. Só mais 3 anos eu tenho que aguentar. Tenho que aguentar esse negócio de menoridade. Cara, mano, como... esqueci como é que é chato ser menor de idade. Tanto na vida real quanto no Crusader Kings 2. Não presta esse negócio. Mas beleza. Opa! Olha o rei da Escócia! Ih, em guerra com a Notúmbria! Eu tinha esquecido como esse rei da Escócia gosta de treta. Eles vivem em guerra com a Notúmbria, esses caras. Com a Notúmbria e com esses outros reinos aqui, ó. Eles nunca... ah, não. Eles tomaram aqui. Porque tinha um reininho aqui que eles viviam atacando, mas enfim. Vocês vão ganhar. Vai, vai. O povo ajuda, ó. O Essex tá te ajudando. Não tem problema, não. Eles são aliados da Escócia, o Essex também... são aliados da Escócia, o Essex, olha só que bosta, porque isso vai demorar um pouquinho até eu ter a força pra enfrentar a Escócia e o Essex ao mesmo tempo. Embora as minhas condições financeiras, né, me deixem muito, muito, muita vontade pra fazer isso, né. Porque olha, agora pelo menos uma coisa boa nessa regência é que eu tô juntando dinheiro, tá. Juntar dinheiro é uma coisa que eu amo fazer, porque sempre, sabe, né, mercenários e tal. Eu gosto de contratar mercenários quando tem essas guerras grandes aí. E ter dinheiro pra bajular vassalo e coisas assim. Olha, caramba. Olha a Notúmbria. A Notúmbria chamou os irlandeses. É, Notúmbria. Olha, Mumu. Ó, Mumu. Não inspira respeito esse nome, não, mas beleza. Ilaigin. É, isso aí. Ó, mil. É, mesmo assim, ó. Não vai dar, não. O Essex e a Escócia eu acho que vão arrebentar com a Notúmbria. O que aconteceu aqui? Vamos ver o que ele vai ganhar. Nada. O que me interessa é o que ele ganha. Tá. Por enquanto eu tenho um rei justo, bravo e gentil. Opa, opa. Vai, por favor. Não! Não! Chega logo o reforço. Ah, oh meu Deus. O que nós fizemos para merecer essa derrota? Isso. Eles vão perder.
É, então. O jogo virou, né? O jogo virou. Ou não? Ó, tá interessante. Tá uma guerra entre. A Notumbra perdeu! Perderam a batalha aqui. Beleza. Deixa rolar. Desde que eles me atacam, eu tô de boa, tô feliz. Tô tranquilo, tá? Se me atacar, eu chamo as minhas tropas, os meus vassalos. E a gente vai pra cima. Mas não entra nas minhas terras que eu não mexo com vocês. Só quando eu for atacar vocês no futuro, né? Que pode ser um futuro próximo ou não. Enfim. 28 de agosto de 816. O meu rei tem 14 anos, Aethelbert. E tem 10, a menina que ele está prometido, certo? Está prometido aqui para Eileen. É, Eileen Circin. É, esse que é o nome. É o nome dela. Espero que ela não seja como a Cersei. A Circin, me lembra um pouco Cersei. Quem assiste Game of Thrones, isso pode ser preocupante, dependendo do que ela fizer, né? Mas enfim, vamos lá. Senão meu rei pode ficar meio ferrado. Mas de boa. Principalmente se ele for caçar javali. Aí já não vai prestar muito essa história, mas tranquilo. Vamos lá. Deixa o tempo passar. Cara, esse cara já reinou por bastante tempo e o reinado dele nem começou ainda. Porque começa efetivamente quando ele tem 16 anos. Como assim? Conta o tempo, né? Mas não conta pra nada, porque eu não posso fazer nada. Não posso nem fazer aliança quando eu quero. Não, isso é uma bosta. Na boa. Vai. Derrota essa Notumbra aí. Derrotaram. Isso. Olha, a Mercia tá em guerra com a Notumbra também. Sem essa aliança. Eles querem tomar Westmoreland. Que é aqui, ó. Olha, o reino de Mercia meio que ameaçando as coisas aí. Olha o Notumbra passando pelas minhas terras sem fazer nada. Para combater o reino de Mercia. E vai derrotar. Pelo que eu tô vendo aqui. Derrotou. Olha só. Narrando os acontecimentos das guerras na Inglaterra. Isso aí. Passa o tempo. Legal. Já fez 15 anos. Só mais um ano pra maioridade. Só mais um ano. Esperando a maioridade aqui. Sem nada, né? Não tem nada pra fazer, cara. Que saco. Esse episódio foi meio perdido. Teve a guerra da Host lá e tal, mas. É, agora tá tudo tranquilo. Perdi não, né? Porque olha o tanto de grana que eu tô tendo. Tá legal. Isso tá bom. Mas o resto, nada. Enfim, qualquer coisa eu faço umas guerras aí pra ter estado tributário. Vai cair opinião com todo mundo. Inclusive com o meu Spymaster. Que já não gosta tanto de mim assim, ó. Meu guardião. Ah, esse carinha aqui. Ah, que falta fazer uma diplomacia boa. O Mayor de Cambridge. O de Suffolk. Tá bom. Mas eu não vou baixar a porcaria da taxa. Esse pedido, meu amigo, é absurdo. Absurdo. E eu já tenho plena capacidade de governar. O carinha aqui já tem 15 anos, tá? Tá, ele não é mais idiota. Quem tem 15 anos não é idiota, tá? Olha só, ele já sabe das consequências dos atos que vai ter aqui esse negócio. E ele vai encarar, porque ele é bravo. Olha o trait dele aqui, ó. Trait dele de bravo. O cara tem um trait muito legal, tá? E falar nisso, como o Spy Master, né, é um cargo que a gente precisa tomar cuidado, acho que eu vou dar um presentinho pra esse meu Spy Master. 38, pode ser. Só pra aumentar a opinião dele. Isso, pra ele não se voltar contra mim. Valeu, Spy Master. Isso aí. Aproveitar que tá. Estamos lucrando. Vamos gastar um pouquinho com isso. Que vai ser bom. É isso aí. 832. Estamos chegando aí no dia 28 de agosto, que é o aniversário do meu rei aqui. E aí, ele finalmente vai ser a maior de idade. E finalmente o reinado dele vai começar efetivamente. Tá? Com ele podendo fazer todas as tretas aí que se pode imaginar. E nós vamos fazer. Se esses caras ajudarem, né? Com a fabricação dos clãs. Porque tá difícil, hein? Tá difícil de sair esse clã em Surrey. Tá bem complicado. Mas qualquer coisa eu faço guerras para tributários, né? É o jeito. Enquanto nós não temos as claims, nós fazemos guerras para tributários, né? Inclusive, por exemplo, a gente pode fazer de Notumbra um tributário nosso, de Mercia, quer dizer. Acabou, Regência. Acabou, Regência. 28 de agosto de 832. Aethelbert completa 16 anos e está apto para regência. Coisas a corrigir. Stewardship, que é uma merda. Diplomacia, que, né, dá para aguentar. Learning, tá, e ele é um tough soldier, um soldado, legal. Então o que que eu vou fazer? Ó, meu domínio já tá muito alto. Aumentar essa minha stewardship. Pera aí, deixa eu ver a mulher dele, tem dois de stewardship, né? Não é muito legal, mas beleza.
aumenta a stewardship dele. O que eu quero, a minha missão, por enquanto, aumenta esse stewardship por causa dos meus territórios. Enquanto eu ainda não sou rei, de fato, enquanto eu ainda sou duque, eu vou precisar disso. Meus vassalos, opinião de alguns tão boa, de alguns tão ruim, não suficiente para eles fazerem facções. Isso é bom, tá? Positivo. O que mais que dá para fazer? Alianças, tentar firmar agora. Vai lá, você... Alliance? Eu não posso? Ah, tá. Pacto de não agressão. Vamos lá. E você aqui, ó, de Gwynedd. A gente é aliado? Não é. E agora ele quer aliança. Vai, forma a aliança aí com os dois. Agora sem regente pra me atrapalhar, eu faço o que eu quero. Beleza. Tenho todos esses títulos, falta esperar a mulher ainda, né? Ter efetivamente 16 anos. E aí ele vai ter 20 já na, quando ela chegar. Não, vai ter 19. 19 ela faz 16, depois ele faz 20. É isso. Então vamos lá, espera as respostas de aliança. Legal, a França agora é a minha aliada. E Gwynedd volta a ser minha aliada. Muito bom. Espera da ONU aí de 833, eu encerro esse vídeo. Queria adiantar ele aí pra ter maior idade aqui, o meu rei, mas ele já tem, já chegou, já consegui. A minha herdeira ainda é minha irmã, tá? Mas o que eu quero corrigir logo com esse casamento, com a Aelin, certo? Raiders entraram em Suffolk, que não é terra minha, é terra de um cara que não gosta de mim. Então a gente acaba, deixa os Raiders saquearem aí. É uma forma de minar as forças dos vassalos descontentes. Beleza, ó, eu posso ter mais tropas. E meus vassalos ainda não estão me dando tantas tropas assim. Mas enfim, próximo episódio, se eu ver que tá demorando pra fabricar essa claim, a Surrey, eu já vejo se eu ataco aí o Elistan aqui. E já vejo se eu transformo ele em tributário. Porque eu tenho que lembrar de fazer isso, né? Porque, olha só, porque eu preciso de prestígio pra formar meu reino. Meu reino, de fato, reino, né? Então, eu já vejo se eu ataco o cara aí pra formar o tributário. Que eu quero ter 1000 de prestígio. Aí eu fundo o reino que é o meu objetivo. Desde o pai desse cara. Desde o rei Leofwine, que morreu. Olha o claim! O claim! Ah, já deu fevereiro já, eu não vi. Legal, então vou perder 100 de prestígio, mas tudo bem. Eu ganho prestígio ganhando a guerra. Acabou. Vem de volta. Perdi ouro, perdi prestígio, mas não importa. Surrey, em breve, muito em breve, Surrey será nossa. Isso aí, glória já pra você, Aethelbert. Com apenas 16 anos, já vai conquistar o seu primeiro condado. E esse aí, pessoal, vou encerrando esse vídeo por aqui. Desculpem hoje que ele foi meio travado, por eu não ser maior de idade aqui no reino, tá? Mas como ele já conseguiu a maioridade, eu já vou conseguir aí seguir em frente aí de uma forma mais tranquila na campanha. Então é isso aí, espero que tenham gostado mesmo do vídeo aí. Se gostaram do vídeo aí, clique no gostei. Se não gostaram, sem problemas, clique no não gostei. Mas se gostaram, mais ainda, adicione aos favoritos e também se inscreva no canal. Então é isso aí, pessoal, espero que tenham gostado mesmo do vídeo e até a próxima. Falou!